aquela viagem na América, ver aquelas leitarias em que fomos parar. Um espetáculo, não? Vi lá pessoal da tua terra, da terceira, pá. Eu também tive a Inquezona. Eu tive a Torton, Real Mar, Turlock, São José, São Francisco. Vi lá é um disparate, não é? Tive em muitos lados. Vi lá muita gente da tua terra. Toda a gente me conhecia. Toda a gente me conhecia. Espetáculo. É verdade. Vocês a olharem o Presidente a trabalhar, isso não tem lógica nenhuma. O Presidente só trabalha um dia por semana, é quem lhe louxo. Hoje é que é o dia de trabalho dele? É, é. Eu gosto de dia, Sr. Presidente, está bom? Eu estou bem, obrigado. O senhor, como é que vai? Estou bem, obrigado. Ah. É para espetáculo. Olha, as batatas vieram da América, eu faria que trouxe. Isso é do Manuel da Batata. É, é, que ele teve lá bem a batata. Deste não é lá fora. É? Isto é bom. É, é. Deste não é lá fora, nem cá bem. Deste... Vai lavrar hoje, é? Mas sei, eu acho que hoje não. Vai lavrar. Hoje eu gosto de ver também os outros.
Vai lavrar, tem aqui, olha aqui dois homens do Faial também vão lavrar. Três. Vai lavrar o que eu punha com ele. Sempre aparecendo na farinha. Tem aqui três do Faial para lavrar. Três não, tem mais aqui, tem mais. Olha aqui outro do Faial também está inquieto para lavrar. Ó. Mas é no prato. É no prato, é melhor para lavrar. É. E ainda por cima é bom cão, isso é um perigo. Se rebenta. Vai lá tomar um pouco mais comentar que é só pedir. Olha o homem do Faial, olha o homem do Faial, vamos lá! Olha, mas não é aquele que está na área. Se eu levantar a palma, cheiro na barra. É devagarinho, devagarinho. Estás agressivo, pá. Quer que ponha um pé em cima do porco? Pagado para garinho. Pagado para garinho. Abaixa para baixo o leite. Abaixa o leite. Já vamos passar. Vamos que vai com o meio. Já está aqui. Não se bate nenhum.
Que diabo! Leva aí um bocado de terra! Mostra que tens um boi quanto não é, pá! Baixa para baixo! Baixa para baixo! Não vou meter de frente! Isso aí no lado de fora não custa nada! É? Aí no lado de fora não custa nada! É mesmo! Se Maria não estiver a bater, não é que me arrumou isso! Olha para isto! Oh, madre, já vou! Para cá são minhas! Para cá são minhas! Aperta com a sarada. Não limpa ali o horário, me faz alguma coisa. Estás aí fazendo o quê? Oh, Avelino, não tem as vacas para lavrar. Não há aquele mostrador. Deixa ver que sapatos é que ele trouxe aqui para a terra. Deixa ver os sapatos. Comprei e paguei. Ó. Isto é mais de 50 anos, estes sapatos. Certeza puta. Tem mais de 50. Olha, olha aqui esse. Não, porque eu tenho meias rotas. Cara, não está bom. Está rota.
Não tem cá. E as vacas têm muita fama, porque é que não apareceram? No feial eu falei vacas, o Sr. Jorge em bolso. Mas no feial em vaca ainda se perde tempo. E a minha vaca, se vier a São Jorge, também pego-me na canga. Pego na canga e na terra e para andar para a frente. Pego na canga, mas não pego no arado. Pego, pego. É só na canga. E amanhã traga-se para aquilo que for preciso. É boa. Está mal informado. É boa. Opa. Opa. Olha que não tem medo de homens. Não. Eu tenho medo das mulheres. Eu tenho medo das mulheres. Tem um homem da terceira a trabalhar. Está trabalhando. Tá. Opa, ó. Eita! Faz isso bem feito. Aguenta, Serafim! Este gajo aqui da esquerda, a gente que criou. Ah, tá bom. Vem, vem. Oh, Serafim, como é que é? Diga-me, antigamente como é que era? Era um martírio estar a escrepar, hoje em dia é uma festa, não é? É um esporte. Se fosse não estava sempre daí. Não há necessidade disto, é, mas os tratores fazem isto, não é? Havia coisas que eram pesadas, uma vida ainda pesada, mas era desportiva, era um convívio também, a gente trocava demais. Ah, fazia nesse tempo já? Já, trocava terra maior. A gente tinha sempre a três e quatro juntas de redes para escapar, mas às vezes ainda trocávamos demais e era uma terra também cheia de gado, mas só que era uma coisa mais a sério, não era assim para um esporte mais hoje. Ah, o senhor ia um dia para um, depois o outro ia consigo? Eu meu pai, que na altura, sim. Na altura estava em casa, nesse tempo era em casa do meu pai, apesar que também, por ter vida por mim, eu também cheguei a trocar de mães. Mas nesse tempo o senhor nunca imaginou de tornar-se um dia de festa para escrepar? Ainda bom,
Eu lembro de fazer isto. Os dois já estão perdidos. E tem jeito, que vi ali o senhor a escapar, ainda tem jeito. Aquilo tinha que se arranjar jeito, senão a pele ficava negra. Pois foi como eu espantei ali e... Abaixa para baixo, se fosse encher uma escrepa. E o meu pai e umas irmãs me reprimessem. E eu não obedecesse o que eu me estava a fazer, a calhada, em vez de encher o rosto, enchia-me ao lombo. A escrepa não pode ir de bico, tem que baixar mais, não é? E doce. Pois foi como aconteceu, eu meti de bico e eu caminhei para lá adiante. Eles caminhavam por cima da escrepa. Caminhei. Tanta vez que... Ei, forte homem, forte. Vem cá. O dono sabe que tiveram aí a lavrar. Então está a correr bem o dia. Está a correr bem o dia. Podia ser pior, mas também podia ter sido melhor. O tempo não ajudou. O avião cancelou. Foi. Quem é que vinha? Vinha o diretor. Vinha mais uns quantos. Quantas juntas de bois juntou aí, nesse encontro? Se não me engano, na conta foi 22. 22 juntas. Temos o desfile amanhã. A maioria é do topo, não é? É. Topo, tem, né? A maioria não, porque tem daqui e tem da Hermanadas, Norte Pequeno, mas isso anda mais ou menos equilibrado, mas o topo é que tem mal. Mas inclinaram ali para aquela, para aquela atividade. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.